desassossego, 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 desassossego. Desassossego, desassossego. Tentei afogar minhas dores, mas elas aprenderam a nadar. Elas aprenderam a nadar. Elas aprenderam a nadar. Aprenderam a nadar. Você só falou dos poderes que possuo, não do que eu desejo saber. Quem sou eu? Qual é o meu nome? Escravo inumano tem um nome, ou mesmo um número? Eu lhe dei uma mente para que você pudesse me obedecer, não discutir. Então essa mente não tem uso, se não posso questionar. Astromélios. E um livro. Clarice. Sempre Clarice. A descoberta do mundo. A comunicação muda. O que nos salva do é a solidão de cada um dos outros. Às vezes, quando duas pessoas estão juntas, apesar de falarem silenciosamente uma ou outra, é o sentimento de solidão. Tão presente nos meus dias. Acho que é como as astromélias, sabe? É difícil falar de si mesmo. Mas é porque elas são bonitas. Elas são delicadas ao mesmo tempo. Entre o dito e o não dito, melhor. São elas. Talvez seja bom. Se é só você mesmo. Também é bom.